da banda de rock escocesa Nazareth, a primeira música citada ou lembrada pela maioria das pessoas é sempre a linda balada Love Hurts, que com toda certeza se tornou uma das maiores canções de amor de todos os tempos. Afinal, quem nunca ouviu essa canção? Bem, dependendo da sua idade, pode talvez até ser que você nunca ainda tenha ouvido, mas certamente seus pais ou todos os seus tios já ouviram ela e possivelmente gostam da canção até hoje. Aliás, todo mundo em algum momento da vida acaba se identificando com esta bela balada. Um sucesso arrasador na voz do vocalista Dan McCartney, do Nazareth. Love Hurts é até hoje conhecida como uma espécie de hino para aqueles que sofrem decepções amorosas. E hoje neste vídeo iremos conhecer toda a história dessa grandiosa canção de rock, que é de certa forma uma melô da sofrência. Então vem comigo. Para quem não sabe, a bela canção Love Hurts trata-se de uma música composta nos anos 60, composta pelo casal country americano Boudreaux Bryant e Felice Bryant. Foi gravada pela primeira vez em 1961 pela dupla The Everly Brothers, mas que na época passou praticamente despercebida. A canção foi gravada pela primeira vez como uma faixa no álbum A Date with the Everly Brothers, porém não foi lançada como single, nem mesmo como lado B, pelos Everly Brothers. Talvez por esse motivo a canção não tenha conseguido o sucesso merecido na época de seu primeiro lançamento. Inclusive, os Everly Brothers posteriormente gravaram mais uma versão da canção Love Hurts, com um ritmo mais acelerado, pois acreditavam que talvez fosse a batida lenta e melosa que possivelmente não teria agradado ao público. A primeira versão da canção a fazer um pequeno e relativo sucesso foi gravada por Roy Orbison, que lançou ela como lado B do single de Running Scared, que chegou às primeiras 5 posições apenas nas rádios australianas em 1961, mas não emplacou nem nos Estados Unidos e nem na Europa. Uma gravação feita por Emmylou Harris e Gram Parsons foi incluída no álbum Grievous Angel, lançado póstumamente após a morte de Parsons em 1973. Já Jim Capaldi alcançou a 4ª posição nas paradas do Reino Unido com sua interpretação de Love Hurts em novembro de 1975. Essa versão foi descrita pela Rolling Stones como tendo uma espécie de uma sensação de dor muito diferente da de Roy Orbison. O single de Jim Capaldi, de Love Hurts, também teve até certo ponto boas posições nos Estados Unidos, Alemanha e na Suécia. Mas de forma mais realista, simplesmente a música Love Hurts não obteve de forma expressiva o sucesso, pelo menos como deveria ou era esperado, com nenhum desses intérpretes citados até agora. Depois dessas e outras várias versões gravadas, foi graças a uma versão feita em 1975 pelo Nazareth que Love Hurts ficou realmente conhecida, ganhando fama mundial. Gravada como uma power ballad, a versão do Nazareth foi definitivamente a versão mais popular da canção e a única interpretação de Love Hurts a se tornar um hit nos Estados Unidos, atingindo o número 8 da Billboard Hot 100 no início de 1976. Como parte das Hot Tracks do EP, também chegou ao 15º lugar no Reino Unido no ano de 1977. A versão de Love Hurts do Nazareth foi um sucesso internacional, atingindo o número 1 no Canadá, na Holanda, na Bélgica, na África do Sul e na Noruega, e continua a ser a gravação mais conhecida da música até os dias atuais. O single de Love Hurts do Nazareth, lançado em 1974, foi tão bem sucedido na Noruega que tocou por 61 semanas nas paradas norueguesas, incluindo inclusive 14 semanas na posição de número 1, tornando-se o melhor single de todos os tempos nesse país. E no Brasil também não foi diferente, já que a canção embalou os sucessos da rádio e nas muitas pistas de dança dos casais apaixonados na época.
A canção Love Hurts, do Nazareth, além de seu single individual, foi também inserida na época de seu lançamento apenas na versão americana do álbum em LP, intitulado de Hair of the Dog, no ano de 1975. Infelizmente, esse álbum Hair of the Dog, do Nazaré, lançado em 3 de abril de 1975, na maior parte do mundo não incluiu a canção Love Hurts em seu set de canções, o que foi uma pena, pois o álbum poderia ter tido um sucesso mundial ainda maior. O álbum em si estava programado para incluir uma música que apresentava um piano elétrico e uma guitarra slide, e também um outro cover, só que desta vez seria a canção Guilty, de Randy Newman, o que de fato aconteceu na Inglaterra, na Europa e em diversos outros países, incluindo aqui no Brasil. A mudança de última hora foi feita depois que o cofundador da A&M Records, Jerry Moss, ouviu a gravação de Love Hurts e decidiu que essa canção iria substituir a faixa Guilt na edição americana do álbum. Por isso, toda vez que ocorre uma nota sobre esse álbum Hair of the Dog ou uma resenha, as pessoas ficam discutindo sobre a canção, dizendo que está errado, que a faixa Love Hurts não pertence ao disco. Então, dependendo da versão do álbum que você possui ou você ouve, a terceira faixa pode se tratar da canção Guilty ou da canção Love Hurts, sendo que ambas são excelentes canções. Contudo, a faixa Love Hurts teve mais destaque mundial perante o público e se tornou o maior clássico de todos os tempos do Nazareth, mesmo se tratando de um cover. Posteriormente, quando o álbum Hair of the Dog foi lançado em sua versão em CD remasterizado de forma mundial, a canção Love Hurts então foi incluída finalmente como uma das faixas bônus, corrigindo essa falha da época. Para descrever a sonoridade que encontraremos nessa linda canção Love Hurts, podemos começar dizendo que a música se inicia com um dedilhado de guitarra viajante e profundo, acompanhado por ataques de pratos de bateria. Após isso, os demais instrumentos se integram à canção e os primeiros versos tristes e melancólicos sobre a dor de um amor não correspondido se iniciam. Após alguns versos, temos uma pequena modificação do ritmo e harmonia, acompanhados por uma frase aconchegante de Love Hurts, que em seguida retorna aos estrofes de versos novamente. No meio da canção, temos uma outra modificação da melodia e harmonia, que dá a ideia do que chamamos tecnicamente na música de estribilho, que soa muito interessante e serve de quebra para a linha fundamental da canção. O alto da canção que acontece mais à frente é a presença de um lindo solo de guitarra, feito em slide de uma profundidade musical ímpar, que é simplesmente maravilhoso. Após o solo de guitarra, a canção retorna com mais alguns estrofes e seu refrão. Pouco depois, a canção finaliza com uma batida forte, deixando ecoar os últimos acordes e o título da canção mencionado na letra, deixando aquela ideia de reflexão no ar. Na verdade, o sentido da letra de Love Hurts acaba se tornando subjetivo no geral para cada ouvinte ou fã, dependendo muito da forma que você encara ou se identifica com ele. E na verdade, você que irá se decidir no final, se a sua interpretação aqui dessa canção será pelo encorajamento de amar ou pela sofrência de um amor mal correspondido. Após a gravação de Love Hurts pelo Nazareth, a música passou a receber inúmeras regravações, fazendo com que seja praticamente impossível da gente citar ou mencionar todas neste pequeno vídeo, mas iremos destacar mais algumas versões muito importantes de se conhecer, para que todos vocês, apenas a título de curiosidade, possam complementar seu conhecimento sobre os intérpretes que vieram posteriormente a gravar essa canção. A roqueira Joan Jett gravou sua versão de Love Hurts no álbum The Hit List de 1990, em que todas as faixas são covers de músicas famosas, e é uma versão também muito bem feita e digna de elogios. O Rod Stewart também regravou a canção Love Hurts, que ficou muito forte e também fez muito sucesso. Uma versão muito interessante de Love Hurts foi feita por Emily e Dave Stewart.
dos shows e apresentações ao vivo marcantes da canção Love Hurts, podemos citar a versão executada pela banda Heart, que ficou simplesmente maravilhosa. A versão de Love Hurts ao vivo, gravada por Keith Richards e Norah Jones. A versão de Love Hurts, realizada por Tom Kiefer e John Dean no Live at Farm Aid em 1990, foi outro ponto alto dos covers já feitos para esta canção. A versão de Love Hurts, feita pela cantora Cher, também fez bastante sucesso, atingindo a primeira posição no Brasil por 7 semanas consecutivas e o top 10 em várias nações da Europa em 1991. E este compacto da canção vendeu a grande cifra de mais de 500 mil cópias. No Brasil, tivemos diversas gravações e as famosas versões, que na grande maioria das vezes não tem nada a ver com a versão original de Love Hurts, mas mesmo assim vale a pena ouvir e conhecer, nem que seja a título de curiosidade. A regravação feita pelo cantor Ovelha foi bastante divulgada na época de seu lançamento, e o cantor inclusive continua apresentando sua versão até os dias atuais. A versão de Love Hurts em forró foi feita pelo grupo Gatinha Manhosa, onde a música recebeu o título curioso de Só o Amor Me Faz. Outra curiosidade sobre a gravação de Love Hurts da cantora Cher foi que ela acabou incluída na trilha sonora internacional da telenovela de sucesso Vamp, da Rede Globo, levada ao ar em 1991. A música Love Hurts, na versão do Nazareth, pertenceu também à trilha sonora do filme de terror Halloween 2, do ano de 2009, dirigido por ninguém menos que Rob Zombie. Love Hurts também foi tema do filme Deadpool 2 de 2018, mas desta vez em uma versão sátira, no formato de um country engraçado, para dar sentido à ironia das cenas do filme. Constantemente, atualmente na internet, por diversos criadores de conteúdo digital, a música aparece, tendo 3 vídeos na internet, principalmente, que acabaram se tornando verdadeiros clássicos, hilários e lembrados por quase todo mundo. O primeiro deles é o de um ouvinte ligando para o rádio pedindo a canção que diz: Nathan postou Ina, tu tens que olhar o Face. É o cantor Gleif Brawley interpretando a canção Love Hurts nos seus shows ao vivo, com uma letra muito duvidosa, só para ser sarcástico. A terceira versão é de uma pessoa muito humilde e simples, em um local que parece um bar, tentando tocar o violão e cantando uma letra quase que própria ao seu estilo. Certamente Love Hurts é uma das baladas mais profundas da história do rock. Infelizmente, o cantor Dan McCartney, do Nazareth, faleceu no dia 8 de novembro de 2022, aos 76 anos. E para celebrar o legado do grande cantor Dan McCartney, do Nazareth, nada melhor que ouvir a canção que fez o mundo todo conhecer a sua voz. Espero que tenham gostado do vídeo, lembrando que se gostaram desse vídeo, deixem o seu like e seu comentário, pois isso ajuda muito o canal. E para você que está chegando agora, também não deixe de se inscrever no canal, para não perder nenhum dos novos vídeos e também para passar a fazer parte de nossa comunidade, tribo e família em prol da boa música. Valeu pessoal, eu sou o Ideraldo Maia e espero você no vídeo da próxima canção inesquecível a ser abordada aqui no canal. Valeu!